agora sou eu. Ajuda ela, filho. Ajuda ela. É só pegar em força com o pé assim. Não é assim, é assim, ela com o pé. Eu sei subir, mas eu não sei subir. Tá doendo? Tá, deixa eu andar. Vai, deixa eu andar. Se só você fazer assim, ó. Assim. Vamos correr pro orelhão. O orelhão aqui tem um. Thank you.